Eu vou descer, pro seu legal, hein? Pelo amor de Deus. E esse modo menor que você cantar, ele vai descer aqui pra baixo. Eu acho que vai. Vamos lá então? Galera, toque todo seu, fique à vontade. Chega comigo com essa galera aí. Valeu! Simbora! GTC Serrana! Você é sempre bem-vindo para todos vocês, valeu? Você tá lembrado em Olímpia, no Termas de Laranjais? Você chegou para fazer a abertura da festa. E o meu irmão preto, bem, era nosso. Obrigado, muito obrigado, nós agradecemos.